up my appetite. Don't leave me here high and dry. Don't leave me here high and dry. Oh,
Senhoras e senhores, bom dia! Como vai você? Vocês estão bem? Como está mais essa manhã de sábado? Nós estamos pelo aqui no podcast Café com Sucesso. O podcast que nasceu para transformar a vida de empreendedor. Fazer você mais feliz, porque quem empreende, meu irmão, é feliz. Porque a felicidade, ela está na prosperidade. Quando você tem uma mente de sucesso, quando você trabalha pelo sucesso da sua família, do seu negócio, você é uma pessoa mais feliz. Quando você trabalha pela felicidade dos seus amigos, você é uma pessoa mais feliz. Quando você chega em casa e vê toda a sua família mentalmente feliz, você é uma pessoa mais feliz. Porque o homem, a felicidade do homem está em fazer, por incrível que pareça, mas a felicidade do homem está em fazer as pessoas felizes. Você já parou para pensar que a nossa missão na Terra é fazer as pessoas felizes e fazer as pessoas mais felizes a cada dia? Porque pensa no espelho. Todo dia que nós olhamos para o espelho, reflete a nossa imagem. E se nós paramos e conseguimos transmitir a nossa imagem de felicidade para as outras pessoas, nós seremos essas pessoas. E quando refletir o brilho de felicidade delas em nós, a nossa missão vai ser cumprida. Então, se tem uma das missões nossa, minha e sua, é fazer as pessoas felizes. Sorria. O sorriso, ele abre porta. O sorriso é a maior chave para abrir a porta. Sabe aquela chave mestre que abre qualquer porta, meu irmão? Ó, sorriso, felicidade, simplicidade, humildade, coragem. Porque às vezes a porta emperra e você tem que fazer uma focinha. E é mais sobre você do que sobre o outro. Às vezes nós falamos que está tudo errado na nossa vida. Eu não consigo. A grama do vizinho sempre está mais verde do que a nossa. Será por quê? Será por quê? Meu, se hoje você está olhando para a grama do vizinho, olhando para o carro do vizinho, ou você está falando que a empresa do vizinho prospera mais do que a sua, vamos fazer o seguinte, vamos regar e colocar adubo na tua horta e na tua grama, porque a tua grama pode ficar, ah, mas a do vizinho é mais verde. Mas que hora que ele acorda para regar a grama dele? Ah, mas a do vizinho está maior. Qual que é a tática? Qual que é a estratégia que o teu vizinho está fazendo para que ele, a grama dele esteja mais verde? Então assim, regue o seu coração com amor. Regue o seu coração com humildade. Porque o empreendedor, a principal regra do empreendedor é humildade, meu irmão. Porque se você tem humildade, você não terá cliente, você terá fã. Se você fala a verdade, nunca minta para o seu cliente, porque a partir do momento que o cliente deixar de acreditar em você, você não perdeu um cliente, você perdeu 10 clientes. Então, nesse manhã de sábado, é um sábado diferente. Estamos hoje, sempre a gente faz esse bate-papo aqui, especial. Porque assim, a gente precisa dessa interação. E hoje tem lançamento, pessoal. Vai ficando aí. Hoje tem novidade para vocês, tem várias novidades para vocês aqui. Mentalmente, vocês precisam estar com a mente tranquilamente. Sente no seu sofá, fique à vontade, descanse, tome um café. O nosso café já está posto aqui, Café com Sucesso. E você terá uma dica hoje aqui, para você empreender, para você que está... Ah, estou desempregado, não tem problema. Terá dica hoje para você que está desempregado. Ah, minha empresa não está crescendo. Hoje nós vamos lançarmos aqui um projeto top de linha, que estava no meu, estava fervendo no meu coração, e quando ferve no coração, eu já coloco para fora, esse negócio de ficar aprendendo, o que é bom, a gente tem que colocar para fora. E a gente está fazendo movimento junto, não, a gente que é várias pessoas, estamos criando um movimento de prosperidade na sua vida. Sabe por quê? Porque às vezes você busca sucesso no vizinho, busca sucesso no artista, busca sucesso em alguém famoso. Mas você esquece de uma palavra que, uma frase que ferve o meu coração. O verdadeiro sucesso, o sucesso que você procura, ele está dentro de você. A partir do momento que você pega esse sucesso e acreditar que você é capaz, Andy Ford falou, se você acha que pensa que pode e pensa que não pode, de qualquer forma você tem razão.
Se você pensa que tem uma empresa de sucesso, você terá uma empresa de sucesso. Se você pensa que tem uma família de sucesso, você terá uma família de sucesso. Se você acha que os teus amigos são amigos de verdadeiro, eles serão verdadeiros amigos na tua vida. Então é sobre você, não sobre o outro. Vamos, vamos que vamos. Estamos hoje aqui com a chefe, a dona da pensão, dona Miriam. Bom dia. Bom dia, Genivaldo. Bom dia, pessoal aí do YouTube, do canal Café com Sucesso Oficial. Estão aí já dando comentário, curtida. Mara, nossa amiga. O Aurélio. Na verdade, não é a Mara, é as crianças, né? Eu sempre falo isso, né? Ah, mas elas são uma fofa, né? Elas já ficam lá. Será que nós vamos lá ver o tio? Mal sabe, né, mozinho? Assim, eu deve ter uma briga muito grande das crianças querendo assistir a gente, a Mara querendo assistir outra coisa, né? Olha só. Mas as crianças sempre vencem, né? É isso aí, gente. Agradecer a vocês que estão sempre aí conosco. Agradecer ao Genivaldo por essa sempre essa oportunidade de poder estar falando. E é muito bom, né, a gente bater esse bate-papo, porque às vezes a gente tem muita coisa para estar ofertando, né? E aí a gente não acaba dando espaço para outras pessoas e acaba não passando o nosso conteúdo, né, Gê? E hoje é isso, gente, ó. Se prepara, porque dicas boas virão, como sempre. E é tudo assim, né, Gê? Vai surgindo, vai vindo no coração e a gente vai passando para vocês. Bora, Genivaldo, ter uns lançamentos bons aí, né, Gê? Não, lançamento que vai transformar. Ó, você que quer crescer, nós temos os lançamentos aqui hoje, as coisas. Porque não é sobre nós. Eu sempre falo isso aqui. Não é sobre mim, não é sobre a Miriam. Não é, você tem que parar. Nós que somos empresários, que tem, Deus nos deu, agora descobri, nos deu o PDF. Vocês que estão aí nos assistindo. Ah, deixa eu falar um negócio pra vocês. Hoje terá brinde, tá? Dois brindes pra vocês no final do programa. Sorteio? Mas tem sorteio. Mas tem que comentar e tem que mandar pra duas pessoas. Hoje nós vamos... Dona Miriam falou que vai dar dois sorteios. Aurélio, meu chapa, manda esse vídeo aqui pra várias pessoas pra nós subir o hashtag aí. Reginaldo. Vamos comentar. Eu tô sabendo que o Reginaldo vai vir aqui. Tá, já tá aqui com a gente também, né? Reginaldo tem que achar espaço na agenda dele, né? Que homem, com prometido. Não, isso aí é só Deus na causa, né? Ju, doutor Ed. Doutor Ed é nosso parceiro, advogado, top de linha. Vocês precisarem de advogacia, ó. Só mandar uma mensagem aí. Rosimari também. Isso aí, gente. Vão comentando, doutor... já deixando o seu hashtag aí pra gente ganhar um. Prosperar. Vamos prosperar na vida das pessoas, pessoal. Porque a gente fala, ah, mas eu estou tudo bem comigo. Mas às vezes você não sabe o que tá lá no outro coração. Sim. Você não sabe como que tá a planta da outra pessoa. Então, eu sempre falo isso aqui, sempre vou falar. Sábado que vem, se comprometeu ao vivo, hein, Reginaldo? Reginaldo, sábado que vem? Eu só quero ver. Qual que é o nome do podcast, Rui? Reino e Finanças. Como? Reino e Finanças. Reino e Finanças. Legal, vai ser o podcast do Reginaldo. Caraca, maravilha. Reino e Finanças, a partir do sábado que vem teremos Reino e Finanças. Uau. Qual horário, Rui? Vou deixar aqui para o pessoal tá... Das 14h às 15h30, ele vai ensinar como ficar rico com o reino, é isso? Buscando a riqueza do céu. Reino e finança, pessoal. Vocês que estão aí no Café com Sucesso, tem mais uma novidade para vocês aí. A partir de segundo, do próximo sábado. É isso aí que você falou, né, gente? Não tem como não conseguir as coisas próximas, porque Deus já está mostrando o caminho, já está dando orientações. Então é só você ficar ligado aí, pegar os pontos e ir atrás, porque tá tudo dentro de você já, hein? Já tá tudo. É sobre colocar pra fora o que tá dentro do coração, né? Você não segurar. Ah, tua maninha aí, Gê. Quem? A Thalia Guiar. Thalia Guiar tá ao vivo? Thalia Guiar deu um bom dia. Ó, Thalia Guiar, cabelo. Ó, vou te falar um negócio pra você. Sabe que a Thalia. Vamos fazer um merchan. Hoje eu vou começar fazendo comercial aqui, viu? Já dá o seu bom dia que nós somos um comercial hoje. Vou dar o seu bom dia que eu vou fazer comercial aqui hoje. Thalia é a melhor cabeleireira de Barueri. Ela foi, porque há 15 anos atrás, ela que fez o cabelo da minha esposa quando nós fomos casar. Foi ela que fez o cabelo da dona Miriam. Penteado. Então, penteado top. 15 anos atrás, o tempo passa. Isso. E a Thalia tá ficando até veinha, né? Porque 15 anos atrás... Aí faz esse comercial, o pessoal tudo curioso conhecer. Ela vê lá uma mocinha lá. Não, aí você pensa... Só que assim, a Thalia Guiar tá ao vivo, tá, deixa eu falar um negócio pra você. Ela deixa... Parece que o tempo passa, tem uma coisa engraçada. Eu vou ficando velho, né? Os cabelos vão ficando brancos, mas tem pessoas que não ficam velhos.
velho. Ela é minha irmã que tá aqui ao vivo, a Vanusa também. As duas não ficam velhas, não sei o que acontece. Depois eu quero o segredo. Mas tá ali, coloca o nome do seu salão aí, menina, para o pessoal ficar conhecendo aqui em Alphaville, Barueri, São Paulo, o pessoal tá vindo para cá. Não, ela é uma cabeleireira de confiança. E é difícil. E a bichinha faz bem o trabalho dela, sempre se atualizando. Isso aí. E vamos que vamos, pessoal. Miriam, vamos falar sobre sucesso. Vamos lá de bate-pondo aqui, pessoas estão ouvindo. O que é sucesso para você, Miriam? Sucesso para mim, Genivaldo? Sucesso para mim é prosperidade. É saber que você está no caminho certo, fazendo a coisa certa. E para saber se está fazendo a coisa certa, é trazer alegria, né, para o coração, trazer alegria para o que você está fazendo. E como você falou, não é sobre mim, não é sobre você, não é sobre a empresa, é sobre o próximo, né? Então, você sabendo que você está atingindo o coração, você está fazendo alguma coisa boa para o próximo. Que nem uma vez a gente usa muito disso aí de exemplo. Uma vez num culto, a gente ouviu a mensagem falando o seguinte: Deus mandou para todos na terra, criou todos na terra com um propósito. Ou ser um anjo ajudado ou ser um anjo ajudador. A partir do momento que você consegue ser um anjo ajudador, que você está contribuindo para o próximo, então é sucesso já. É o sucesso alcançado. Seria o sucesso é você ver a resposta no olhar das pessoas? Quando as pessoas consegue atingir um coração com o seu propósito. Gratidão, né? A gratidão. Esses dias até estava tendo uma trend aí no Stories, né? Do que você mais ama e o que você menos gosta, né? E aí eu fiquei pensando, o que será que eu mais amo, né? E uma coisa que eu gosto, que pra mim, que é assim, a gente entende que às vezes a gente tem a mesma criação, tem o mesmo convívio, o mesmo ambiente, mas mapa não é território, né, gente? Não, aprendemos e nós estamos aprendendo com a... O que quer dizer? Que as pessoas têm a mesma criação, têm a mesma vivência, mas já sabem que nem todos enxergam da mesma forma, né? E o mapa, e o que a gente ia fazer é o seguinte, pra mim, há uma coisa que me deixa feliz é reconhecimento. É saber que eu estou fazendo e as pessoas estão se sentindo alcançadas com aquilo. Então, a partir do momento que você consegue atingir um coração, e você já se sente que você está tendo sucesso. E para você, o que é sucesso? Sucesso é acordar todos os dias e ver a alegria nos olhos das pessoas. Trabalhar, cumprir o dever e servir a Deus. Para mim, o sucesso é ver a resposta dentro do olhar das pessoas. Como a gente falou no começo, é o espelho. Tem um espelho onde você se olha e fala assim, pô, meu, valeu a pena. Ontem eu estava assistindo uma série da Netflix, a história de Moisés. E aí eles estavam falando sobre a passagem de Moisés no deserto, né? E aí ele fala que a intenção nem tanto é o destino, né? Mas é o caminhar, né? E isso que é importante. E você sabe o que muda? Você que está nos assistindo, você sabe o que muda o mundo? Falando sobre destino, não são a resposta. Guarda isso aí com você. São as perguntas. O que muda o jogo não são as respostas, são as perguntas. Porque quando a gente... Eu já fiz, sou formado em PNL e estou fazendo novamente, que é bom e a professora é boa. E manja muito. E tá aprendendo bem mais, né? E tô aprendendo cada dia mais. E acho que eu vou fazer todo ano, eu vou ficar fazendo. Já gosto de mim mesmo, já vejo o rosto calatando. Porque assim, e quando você faz PNL, não é sobre você. Eu tava pensando essa noite. É sobre os outros. Porque a partir do momento que você passa a se conhecer, você consegue entender mais o mapa dos outros. Porque muitas das vezes, o que acontece hoje? Você está nos ouvindo? Vocês são empresários? O que está acontecendo hoje? Está acontecendo uma crise de identidade. As pessoas, elas não estão se reconhecendo. E a evolução está sendo tão rápida, o processo de evolução, e as coisas estão acontecendo tão depressa, que as pessoas estão se perdendo no meio do caminho. E o que está acontecendo? Uma crise de identidade. Aí é onde há a confusão. Dentro das empresas, dentro dos casamentos, pai não entende filho, filho não entende. Está escrito na palavra, né? Mas a confusão está generalizada. No trânsito, as pessoas não têm mais paciência.
nas empresas, patrão não tem mais paciência com o empregado, com o funcionário não tem mais paciência com o patrão. Mas isso é mais sobre uma crise de identidade, uma crise de identidade que está tendo nas pessoas, e as pessoas não estão se reconhecendo. E como elas não estão se reconhecendo, ela não consegue entender o mapa das pessoas. Mas a partir do momento que as pessoas passam a se reconhecer, aí vem a técnica de PNL, Programação Neurolinguística. A partir do momento que as pessoas passam a se conhecer, ela vai entender mais o próximo, ela vai vender mais, a empresa vai crescer mais, ela terá mais clientes. Os network, que eu amo network. Vamos falar um pouco, daqui a pouco vamos falar um pouquinho mais sobre, para você que quer crescer teu negócio. Entender o ponto de vista do próximo, né? Sim. É que nem tem uma imagem até no Instagram da Raíza, que tem um casal, um de cada lado, assim, um olhando 6 e o outro olhando 9. Então, ou seja, você consegue entender o que o próximo tá pensando, né? Você consegue entender qual que é o ponto de vista dele. E aí acaba com essa guerra, né? Porque às vezes você fica batendo, falando, não, é 6, o outro não é 9. Aí você para e fala, peraí, o que que ele tá entendendo, o que que ele tá enxergando? Pra gente conseguir entrar num acordo, né? Então, mas aí onde que entra a confusão? Mas a partir do momento que você consegue entender os mapas das pessoas, você consegue Tava retornando no computador? É o notebook que tá aqui retornando. O que que eu vou fazer na interação? Ele gosta de se ouvir. É, você viu. É que a minha voz é tão... Eu já tava achando que era ruim também. A minha voz é tão bonita, pessoal. Minha voz é tão bonita. Eu acho minha voz linda. Ah, é sim. É que assim, se você não... Você precisa ouvir duas vezes a mesma voz. Tem que ouvir duas. E assim, tão linda que eu gosto de ficar ouvindo esse trem de ficar ouvindo voz. Eu gosto de ouvir... meu nome é a coisa mais... E meu nome, pessoal. Você sabe qual é o nome mais bonito que tem na face da Terra? Genivaldo. Ah, eu acho que é Miriam. Aí, você tá vendo? Já começou aqui. Vocês estão entendendo o que ela tá falando? O 6 e o 9? Começou o 6 e o 9. Eu acho que é o Genivaldo. Então, pessoal, vamos lá tocar o barco aqui no negócio. O Reginaldo falou Reino e Finanças. Oh. Caraca, sábado que vem tem Reino e Finanças. E nós vamos estar aqui junto com o Reginaldo lá, dando apoio, comentando, porque o cara merece. E o cara é forte. Ele é formado em coach, também PNLista. O cara... é diferenciado. Miriam, quando que você despertou para o... Você teve uma ideia que virou o jogo da sua vida? Nossa, você tá com umas perguntas difíceis, hein? Dá pra fazer um mais fácil, não? Hoje eu resolvi assim, fazer umas perguntinhas minha. É, qual que é a pergunta mesmo? Quando foi que virou a chave da sua vida para o sucesso? Virou a chave da minha vida para o... Você falou, a partir de hoje, vou mudar a minha vida. Nossa... Tem vários momentos, né? Eu acho que cada dia é uma virada de chave, né? Porque a gente acaba aprendendo todos os dias. Mas é quando eu comecei a aprender a me conhecer. Porque quando a gente começa a entender que as nossas verdades às vezes podem ser mentira, a gente começa a se conhecer e entender o que a gente pode mudar. Teve até mesmo no PNL, que foi uma mudança de chave tanto na minha vida quanto na sua, né? Já que a gente teve... Sim. Muitas mudanças quando a gente começou a frequentar a equipe do pessoal do Roberto Navarro Instituto, né? E teve uma também que eu fiz com... esqueci o nome dela agora. Que foi o mapa de personalidade. Que aí eu entendi muitas coisas. Um ponto que aonde eu percebi que eu tava... tentando fugir de coisas que não tinham um porquê. Então é o autoconhecimento. Quando a gente tem um autoconhecimento, que a gente consegue... É que você falou, conhecer a gente e conhecer o próximo, você consegue já mudar e fazer coisas melhores pro dia a dia. E aí, conforme vai fazendo coisas melhores, vai vindo sucesso. Legal. Quer passar o seu também? Você sabe... Gente, eu vou contar um pouco da minha história pra vocês. E... eu lembro quando era criança, eu tenho um negócio comigo, eu sempre gostei de ser empresário estranho. Eu sempre, desde criança, quando era criancinha, eu sempre tinha esse negócio de buscar, querer. Eu lembro quando eu estava na roça, eu lembro que eu fazia tipo um cercado
e tinha aquele buzos, não chamava buzos, o pessoal chama de outro nome por aí. E eu fazia um cercado e falava que ali era a minha fazenda. Minha que primeira venda foi... Oi? O que, que é buzo? Buzo é tipo... O Rui, depois você coloca a imagem do buzo pra minha esposa, que ela não conhece. Búzio. Lá a gente chama búzio, mas aqui chama com aquilo. Aqui dá outro nome, que eu esqueci agora. E assim, eu sempre gostei de criar. E por gostar de criar... Por voltar, gostar de criar... Dudinha tá online? Dudinha, dando bom dia. Mas deixa eu te falar aqui que a sobrinha do tio está online. Pessoal, dá uma olhada na foto dessa menina. Que menina mais linda é a Eduarda. Tá linda a foto mesmo, hein? Tá, essa é a menina do tio. Eduarda, essa aí é a minha herdeira, né? Fala da sua fazenda. Encantou com a Duda. É, aqui é a minha sobrinha linda. Tem várias sobrinhas, né? Todas são bonitas. Mas nós temos detalhes a mais. Uma tem uns carinhos que dá mais pro tio, né? É, nós temos uns carinhos diferentes. E eu sempre gostei de criar. E sempre pensei no próximo. Eu vou te mostrar foto, Rudy. É que esse pessoal da cidade, eles não entendem a trajetória do interior. O Rui, você sabe... Negativo, meu irmão. Olha só, eu tô tentando achar o que é o búzio na internet. Nem o Google sabe. Nem o Google tá sabendo. Aí tá difícil de te ajudar, meu irmão. É, mas você... Vanus, ajuda a gente, Vanus. Vanus, daqui a pouco minha irmã vai entrar. Tenta falar o segundo nome desse bicho aí pra gente achar. Tem outro nome lá. Mas você entendeu o trem aqui? Quando você quer e você acredita em você, tudo fica mais fácil. É que eu sempre falo, não é sobre você. É como você querer ver a prosperidade na vida dos outros. E assim, por mais... Eu sempre falo uma frase, não importa onde você nasceu. Não importa onde você viveu. Não importa a situação que você está hoje. Mas o que importa realmente é onde os teus sonhos e os teus projetos vão te levar. Porque quando você sonha e você cria um projeto... Porque tem outra frase também. Tem pessoas que sonham à noite e durante o dia eles voltam a dormir para continuar sonhando. Mas os que vencem é os que têm sonho, que acorda de manhã e coloca o sonho num projeto, num papel e fala, eu vou conseguir. Você que está nos ouvindo, você que está nos assistindo, você que está nos vendo, presta atenção nisso aqui. Não importa a situação que você está. Não importa como está a tua empresa, não importa como está a tua vida, não importa agora. Mas o importante é o que ferve dentro do teu coração, do projeto que você está aí dentro do teu coração. Porque alguém pode até não acreditar em você. Mas eu vou te fazer uma pergunta. Você acredita em você? Você. Porque a trajetória do sucesso... Ela começa solitária, porque o sonho é seu. Depois você vai juntando nesse sonho pessoas que vão acreditando em você. Porque o próprio Senhor Jesus, ele começou a jornada sozinho. Ele não começou com os 12 discípulos. Mas ao decorrer do caminho... Bom dia, Camila Souza. Ao decorrer do caminho... Ele foi juntando pessoas com o mesmo propósito e criou-se os discípulos. Então você que é empresário, você que tem um negócio, que quer crescer, presta atenção nisso aqui. O teu negócio, muitas das vezes, a tua ideia, você vai começar ela sozinha. Ah, mas ninguém me apoia. Faz parte do processo. E presta atenção nisso aqui. E presta atenção nisso aqui. Ó, e sabe qual que é o pior lugar para você crescer?
é aonde você nasceu, meu irmão. Porque as pessoas não vão acreditar em você. O que, que você tem que fazer? Você tem que fazer uma trajetória inversa. Por isso que o poder da ambientação, muitas pessoas falam, mude de cidade, mude de bairro, mude de local, mude o que você tem que mudar, mas cresça. Pensa eu vi esses dias uma foto de dois pés de coqueiro, dois pés de palmeira. Um que foi no jarrinho e outro que tombou e caiu da casa e ficou no barranco. O que tombou da casa e saiu do barranco e cresceu no barranco estava três vezes maior do que estava no vaso. Do que o que estava no vaso. Porque muitas das vezes o lugar que você está está apertando você tanto que você não consegue mais crescer. Às vezes a tua empresa está num local que você não consegue mais crescer. Às vezes você precisa ir para a internet. Às vezes você precisa ir para um bairro melhor. Por isso que a gente fala, mude o que tem que mudar. Mas mude. Mas cresça. Às vezes o teu carro você precisa... O nosso professor, Roberto Navarro, fala sobre... e o Pablo também fala isso, sobre dívida inteligente. A dívida burra é a dívida que você faz para você gastar com farra, para você gastar com coisa que vai perecer. Mas se você faz uma dívida inteligente para você investir no teu negócio e vai ter um retorno, não é dívida, é investimento. Você tem que entender o que é dívida, o que é investimento. Ah, mas meu carro não consegue, minha empresa, vai lá, faça um investimento na tua empresa. Na verdade, você tem que aprender a tomar posse do que é seu por direito. Porque Deus criou a gente para ser próspero na terra. Deus não criou a gente para ser escravos. Então, tome posse do que é seu. Porque muita gente fala assim, ah, mas eu nem sei o que sonhar. Não tem que sonhar, só tome posse do que é seu. Deus colocou o melhor na sua vida. E aproveitando em falar em tome posse, em tomar o melhor, já dá uma curtida aí pra gente. Curte aí. Curte aí, que tem bastante gente, tem poucas curtidas. Aproveita, porque assim, quando você curte ou comenta, vai mostrando que o conteúdo ele é relevante. Então, quando o YouTube tem um jeito lá de plataforma, que quando ele vê que o pessoal tá interagindo, ele vai mandando pra outras pessoas. E essa mensagem pode ajudar a vida de outras pessoas também. Oh, desculpa, Gi. Toca o barco. A Juliana falou aqui, como começar a empreender? Rui, qual das imagens está pronta aí? Todas. Só escolher. Tá. Clube Café com Sucesso. A gente vai mudar as respostas com imagem e vamos a pessoa, você entender como que cria negócio. Tá passando na tela? Eu tô na tela. Clube Café com Sucesso. Juliana, sobre começar a empreender é começar. É começar. Sábado, há uns 15 dias atrás, teve o podcast, o aniversário do podcast Café com Sucesso. Um ano. Um ano. E eu estava nos preparando de manhã cedo, de madrugada, porque eu trabalhei até umas 2 horas da manhã no projeto do Café com Sucesso, no evento do aniversário desse podcast aqui que vocês estão assistindo. Quando deu 2 horas da manhã, eu falei, meu, preciso prosperar na vida. Eu vou explicar para vocês agora, aproveitando, e vou explicar o primeiro lançamento, já foi lançado, e vou falar sobre o Clube Café com Sucesso, como vai funcionar. Aproveitando, a gente já vai falar sobre isso. Pode deixar aí que a gente vai falando sobre como vai funcionar, beleza? E eu falei, como vamos fazer? Nós já temos um podcast, temos... Ah, aproveitando, Rui, dia 11/5... Nosso próximo no Café com Sucesso Network. Próximo Café com Sucesso Network. 11 já tava com saudade, já. 11/5 já tem data marcada. Já manda as imagens para mim colocar no site. já. Próximo dia 11/5. É mais de 100 empresários. Vai ter 200 empresários nisso. Eita. Vai colocar pagamento via cartão também? Não? Vai, via tudo. Então fica tranquilo que isso aí já tá pronto. O podcast Café... Vou falar só rapidinho aqui. Dessa vez um pouco de antecedência para poder o pessoal... Dia 11/5, vocês que estão aqui... Programar. Dia 11, Sol Lira. Dia 11/5, tem um grande evento, Café com Sucesso Network. No último teve mais de 120 pessoas.
E esse agora eu acredito que vai mais 200 pessoas. São 200 empresários que vão estar lá para fazer network, fazer negócio. Então você que quer crescer, que quer que seu negócio cresça, já marca na agenda aí. Posso fazer um adendo aí? Pode. Dentro do próprio evento, as pessoas que souberam fazer conexões já fizeram vendas lá dentro mesmo. Lá dentro do evento, as pessoas, foi muito forte, né? Aí tem mais um outro adendo. Dentro do próprio evento, nasceu empresa também. Nasceu empresa. Terra Lens. Foi aqueles dois pitch que você fez de dinâmica com a casa de evento e o rapaz da terra de adubo. Você está falando que naquela dinâmica que a gente fez lá sobre a terra, aqueles dois empresários lá. Isso. A terra adubo, não é isso? Isso, adubo de terra e agora ele está com a terra também. Tá com a terra tratada já. Para vocês entenderem o poder desse evento, vocês que estão nos assistindo, para vocês entenderem. Cara! Inclusive, eles estão assistindo. Estão assistindo? Não, opa, maravilha. Os caras criaram a empresa? Caraca, foi criada a empresa. Ele comprou, um mês depois, ele comprou uma tonelada de terra e já começou a tratar, fazendo com o adubo dele natural. E agora o adubo dele foi pro Rio de Janeiro para transformar em gelatina. Uau! Ele vai ficar gelatinoso também. Isso é o poder de você estar nos ambientes certos. Sim. Isso é sobre você estar no ambiente com o empresário. E disposto, né? E disposto. Isso porque assim, foi um pitch simples, mas despertou o quê? Uma ideia. Despertou a ideia. O cara, a menina do notebook também fez venda lá dentro, né? Isso foi. Sim. Só pra você ter ideia, ele falou o quê? Ele falou assim, cara, isso já ardia dentro do coração dele, porque assim, é algo que a família sempre fez, mas fez pra eles mesmos consumirem. O sítio, fazenda, essas coisas. Nunca pensou em negócio. E com a sua palestra e a palestra da Miriam, que foi de empreender com segurança, virou a chave deles ali, o mindset deles trocou na hora. Saíram dali de dentro, decididos a abrir a empresa. Que legal. Oh, que maravilha. Ou seja, o objetivo foi alcançado. Porque você viu o pessoal fazendo venda dentro do evento. Você viu o pessoal criando empresa. E então as pessoas têm que estar nessa ambientação. Estar com a mente aberta, né? Estar com a mente aberta. Gente, o evento, cara, o evento o pessoal faz negócio. Vários outros negócios que saíram lá dentro, do evento surgiu lá dentro. Então vocês têm que estar no network. Presta atenção no negócio. Quanto mais pessoas vocês conhecem, mais dinheiro vocês colocam no bolso. Ah, gente, mas aí tem um detalhe. Seja interessante antes de ser interesseiro. É. E assim, para você ter essas técnicas, você tem que estar praticando. Então o pessoal fala assim, ah, mas como é que eu vou me conectar? A gente faz várias dinâmicas, mas o pessoal fala, ah, não tenho coragem de falar do meu negócio, não acredito, não tenho como falar. Mas para você conseguir aprender a falar com as pessoas, você tem que praticar. E a melhor forma de praticar é estar no meio de pessoas. Pessoas que estão fazendo, né? Eu lembro que quando nós fomos casar, Miriam, você lembra? Nós não tínhamos dinheiro, não tínhamos dinheiro para nada. Presta atenção nisso aqui. Quando nós fomos casar, não tinha dinheiro para nada. E nós precisávamos colocar um piso. Eu precisava colocar um piso. Oh, grande Júnior, Bessa, Reginaldo, Solira, Kátia. Tudo bem? Kátia Nunes, bom dia. Sebastião Júnior, fica aí que hoje tem dois brindes no final, hein, pessoal? Vai comentando. Tá dando hashtag, hashtag nome. Seu nome. Ah, é que é o poder da comunicação. Quem colocar mais hashtag vai ganhar o brand no final do programa. Ah, mas tá bom, tá comentando. Tá legal, comentando. Pessoal, tô interagindo. Muito bom. Então, assim, pessoal, vocês têm que estar nesses ambientes, porque esse é ambiente de negócio. Isso aqui é um network, né? É network. Eu vi a Juliana perguntando qual era o nome do salão, a Thalys já respondendo. Então. O comentário é um network também. Olha, comentário é network. Ô Thali, e no dia que a Juliana for aí no seu salão, Juliana, vocês veem que poder do network do comentário. Você vai dar 30% de desconto pra ela. Os 30% do cabelo só, tá? Vai querer fazer tudo na praia. E a Miriam que vai bancar os 30%, tá? Olha, eu vou junto ainda. Aí, tá vendo? Camila, vai ter dois brindes. Vai ter... E o Genivaldo vai bancar os 100% da Miriam. Mas é network. Detalhes, porque... detalhes. Mas isso aqui é um network. Vai colocando a empresa de vocês, o que vocês fazem. Meu, vai colocando. Porque um precisa do serviço do outro, gente. Mas nós temos contabilidade. Miriam, daqui a pouco eu vou colocar. Eu preciso de contabilidade, chama a Miriam de Oliveira. Né? Pô, Miriam está colocando aí. Precisa de consultoria, chama o Genivaldo. Aí precisa de finanças, crescer com finanças com propósito. Já vai chamar o Reginaldo. Então, assim, vai fazendo a corrente, meu irmão.
E daqui a pouco todo mundo ganha. Aí vamos falar, por que falar em ganha? Vamos falar sobre o clube Café com Sucesso. Vocês estão nos ouvindo? Ó quem apareceu aí, Maria Clélia, Maria Clélia. Essa Maria Clélia é demais. Eles estavam sumidinhos, né, gente? Sumidinho. A Bahia tá em peso aqui o negócio, hein? Hashtag seu nome, no final tem dois brindes. Mas, ó, mas na hora que for sorteado, vocês têm que estar ao vivo. O sorteio é por volta de 9, de 10 e meia. E vamos falar sobre o Clube Café com Sucesso. Clube Café com Sucesso. Pessoal, Genivaldo, o que é o Clube Café com Sucesso? Eu sou um estudioso do Napoleão Hill. Eu amo os livros do Napoleão Hill porque tem técnica muito grande. E o Napoleão Hill fala que o Mastermind, ele nasceu com a intenção de ajudar empresas. Mastermind é mentes que trabalham em prol de crescimento de uma sociedade. É pra você ver que o negócio não foi criado, né? Já tá. Muita gente já foi testado. Não, e já, todo já mundo. Tinha, muita, né? Muitas pessoas fazem Mastermind. Mas o Clube Café com Sucesso, eu quero que vocês entendam como que vai funcionar. Primeiramente, serão 10 empresários. 10 empresários. 10. 10 empresários. Eu espero que meu nome esteja nessa lista, olha, só isso. Ó, o Rui já falou, espera que meu nome esteja na lista lá. Serão 10 empresários que serão a base. Explicar bem para vocês entenderem. Vocês depois vão assistir lá. E já fica gravado. Se alguém quiser, eu já peço para vir aqui no podcast e assistir, que a explicação vai ser melhor. Pronto. Tá. Serão 10 empresários. Então capricha pro corte aí. Prepara o corte de 10 minutos aí, Rui. Serão 10 empresários ao princípio, já está sendo selecionado já os empresários, onde vamos nos reunirmos, e da mente desses empresários sairão projetos. A partir deste momento, que tiver tudo montado com os 10 empresários, fazer umas primeiras 5 reuniões serão com esses empresários, tá? Paulo Natanael também tá aí. Dupla maravilhosa, tamo junto, meu irmão. Mais um brinde aí, ó. Ganhamos mais um brinde, são 3 agora, hein? O quê? Pode sortear. Ó, Thali, ó, pô, eu tô te falando que o negócio é bom demais. A Thali terminou de falar que vai sortear uma escova. E eu vou te falar. É hidratação. Hidratação. Né? Gente. E eu vou te falar, você pode, mulher, uma mulher que tá aqui nos assistindo. Pode ir lá que essa cabeleireira eu vou deu fechado, que a menina trabalha bem. E, ó, luxo em destaque. Café com Sucesso está. Mara Luxo em Destaque está aqui também. E vamos colocar a hashtag seu nome. Agora vamos explicar aqui, pessoal. Ah, Paulo Natanael, posso sortear a pipa? Claro que pode, meu irmão. Paulinho é o rei da pipa. Paulinho é o cara das pipas. É o cara que manja tudo de pipa. Eu soltou pipa ruim na sua infância? Temos aqui um cara que não viveu a infância. Isso. temos aqui um cara que não que viveu... Que não cortou os dedos. Que não cara, quem não soltou pipa, tá faltando uma fase da vida dele. Falta. Então você precisa soltar pipa agora com suas crianças. Porque precisa leva pro parque lá. Você precisa fechar essa lacuna na sua vida, ruim. Tem uma lacuna. E pra comprar, já compra do Paulinho Pipas. Então vamos lá falar sobre o clube. Até se perdeu o homem agora. Eu sabia que era tão difícil. Oi? Meu Deus. Até se perdeu o homem agora. Foi. Mas você entendeu. Agora vamos falar sobre o clube Café com Sucesso. Com pipa. Agora, se a pessoa da Bahia ganhar, não vai ter como a pessoa fazer. A não ser que nós pagar passagem, a pessoa vem aqui. Tem um dia de beleza, né? Ah, vamos ver. Se a pessoa ganhar, vamos fazer o seguinte hoje. Vai ser 3 sorteios, não é isso? 3 ou 4? 3 sorteios. Pipa vai entrar no meio? Pipa vai soltar, vai sortear a pipa também. Pronto, então vão ser 4 sorteios. Aí, dependendo se for o pessoal da Bahia, será Pix. Pix, né? E se for o pessoal daqui, aí a gente sorteia os prêmios daqui, mais fácil. Maravilha! Vai enviando para as pessoas. 4 prêmios hoje, isso, né? É bom quando eu e a Miriam vem muito prêmio, né? É. O negócio prospera, ó. Vamos lá no Clube Café com Sucesso. Então vamos lá, pessoal. 10 pessoas, 10 primeiros empresários que a gente já estamos selecionando. Nos reuniremos e lá terá o projeto.
E como vai funcionar? Pessoal, é um clube de negócio, onde nós vamos ajudar pequenos empresários. Serão os anfitriões. E serão os anfitriões do negócio. Que vão ajudar os que estão chegando. Esses daqui serão preparados, um com o outro, vamos nos preparar. E vamos, esses serão os que estão preparados para receber as pessoas que vão vir. Esses vão estar preparados para receber as pessoas que vão vir. E como vai funcionar? É um clube de negócio. É um clube de negócio. A ideia é que todos os meses, nos reunimos. Para quê? Vamos lá. Rui faz parte do Clube Café com Sucesso. Clube Café com Sucesso. O Rui vai lá, tá no evento, lá nesse evento de negócio. O Rui vai falar, Genivaldo, vai trazer indicações para o grupo. Entendeu? Por exemplo, no meu caso, o Rui tem um podcast. Eu vou chegar, pessoal, vocês que precisam divulgar a empresa, e tem a empresa de marketing também, né, isso, Rui? Vocês que precisam divulgar a empresa de vocês, ó, eu vou trazer, tem 5 amigos que não faz parte. Falar, ó, tem 5 amigos aqui, Rui, essas indicações, eu já falei com eles, e você pode ligar para eles para conversar sobre o projeto com eles. Então vai funcionar de um modelo de indicações, mas não só indicações, de mentoria também. Uau. Porque assim, tem uma pequena empresa lá, pequena empresa que o cara faz parte desse grupo. Tem empresa lá, identificando com a empresa dos membros não está indo muito bem. O que que ele precisa? Ele precisa de auxílio em finanças? Ele precisa de auxílio em vendas? Ele precisa em pessoas? Em auxílio em pessoas? O grupo, entre o grupo, não é maçonaria não, tá, pessoal? Não, é isso, não. Agora é mastermind, né? É o mastermind de verdade, isso aqui. Entre o grupo, falar, pessoal, nós estamos aqui com a Miriam, que precisa de um auxílio na contabilidade dela. Entre o grupo, fala, não, Miriam, vamos ajudar você. O que você precisa? Precisa de indicações? A gente vai dar indicações para a Miriam. Fala, ó, liga lá. Mentoria em grupo, né? E dá uma mentoria para que o negócio da Miriam possa crescer. Então, o Clube Café com Sucesso vai ser um grupo fechado. Não terá 10 mil pessoas, não terá 1.000 pessoas. Porque assim, será um grupo fechado que vai trabalhar aqui. Nós estamos no Alphaville e o projeto vai começar aqui no Alphaville, mas vai se espalhar para o Brasil inteiro. Porque a ideia é criar polos de empresários em cidades diferentes. Polos de empresário em cidade diferente. Onde vai criar tipo uma associação. É, transbordar uma novidade. Transbordar. Porque o que está faltando hoje? Está faltando isso. Uhum. Eu percebo em nossos clientes, Rui, que está faltando essa interação. O conviver e fazer as pessoas ter sucesso. Não trabalhar por... É um mastermind de verdade. Nós vamos abrir um grupo também. Estamos vendo se vai ser no Telegram, né? Sim, um grupo no Telegram. Onde vai... As pessoas compartilhar suas dificuldades, né? E os seus insights também, né? Porque não adianta só compartilhar as dificuldades. Ah, aprendi um negócio novo legal aqui, ó. Ó, pessoal, vi aqui um vídeo. Tô assistindo uma série que é bem bacana. Tem um conteúdo que vocês conseguem. O Reginaldo falou Instituto Café com Sucesso. Tem o Instituto, Reginaldo. Tem o Instituto de Oliveira, que está no mesmo... Tem o Instituto de Oliveira, que vai trabalhar mais ou menos nesse mesmo sentido. Não é isso, só, Rui? Que vai ser curto. Isso, né? Mesmo. É, inclusive, Genivaldo e Miriam, o Lenine, como não consegue colocar áudio lá no YouTube, ele mandou um áudio aqui. Do depoimento lá do dia. Consegue colocar? Pode colocar. Consigo colocar aqui. Só um minutinho. Pode colocar o testemunho do nosso amigo. Vocês verem como se começa o negócio. A resposta é para Juliana, né? É para todos, né? Para todos, né? Pode colocar, Rui. Vamos o testemunho do nosso amigo. Ah, isso é bem legal, né? Isso é sucesso, né, gente? Isso é sucesso. É saber que a gente está prosperando. Bom dia, Rui. Bom dia a todos os ouvintes do podcast. Estou aqui para fazer um breve relato sobre a Terra Lente, né? Como nasceu a Terra Lente.
Já tinha no meu coração, o ano passado, desde julho, trabalhar em cima de terra, vender terra, né? Foi quando, no dia do podcast do Café com Sucesso, com o Genival, e o Genival pediu para que um parceiro fizesse uma venda para mim. Né? Foi quando, naquele momento, eu, em cima da venda dele para mim, em menos de 30 segundos, talvez em 15 segundos, né, eu já estava fazendo uma propaganda da Terra Lens. Né? Então, daquele dia em diante, eu comecei a trabalhar em cima disso. Né? E hoje a Terra Lens é uma realidade, é sucesso, né? E graças a Deus nós estamos aí no mercado. Uau, que legal. E isso é sucesso, pessoal. Está no ambiente. Porque já tem um projeto, já estava lá. Precisa não estar. Pá! Acontece. Porque o sucesso já está dentro das pessoas. As pessoas têm que entender isso. Os recursos já estão dentro das pessoas. As pessoas só pegam lá e tirar. Vocês entenderam sobre o projeto Clube Café com Sucesso? São um grupo de empresários que vamos trabalhar em toda a região. Vamos trabalhar e terão polos em outra cidade que vamos trabalhar para o sucesso dos outros empresários. Porque, é uma união de mentes brilhantes mesmo. Né? Porque, assim, me incomoda, Miriam, perdão, tá te cortando. Sim. Tem muitos bons empresários e boas empresas que estão morrendo por falta de ajuda. E por que não? Se eu tenho um conhecimento, não ajudar? Gente, não existe concorrente, existem parceiros. Sim. Por exemplo, nossa contabilidade, nós temos muitos parceiros. Muitos amigos, a gente precisa de alguma coisa, ligo lá, eu tenho com socorro de vários lados. Indica um produto bom para o outro. Indica produto bom com o outro. Ah, tem essa novidade no mercado, indica para a gente. Então, assim, vocês têm que entender que não existe... Esses dias até a Aline do Paraná, né? Ah, nossa parceira lá do Paraná. Foi. É do Paraná? É Paraná. Paraná. Indicou um sistema bacana para nós. Nós compramos o sistema, porque isso é parceria. E esse é o projeto do Clube Café com Sucesso. Vamos trabalhar não sobre nós, é sobre as empresas dos outros e o sucesso de todos. Por que, Rui? Porque hoje, já vamos aproveitar, você tem a segunda imagem aí? Vamos colocar a segunda imagem? A inglês ou... Qual que tá aí? Esse é muito chique. Não, vocês estão vendo que o cenário está lindo, pessoal? Nós estamos aqui tá diante lindo. Do... Eu gostei, viu, Rui? SBNC, Centro de Desenvolvimento de Pequenos Negócios. Aí, pessoal. Está em inglês? É mais Business Desenvolve Centro. Centro de Desenvolvimento de Pequenos Negócios. Presta atenção. Cara, eu falei que hoje que nós vamos mudar a realidade das empresas. Eu falei que nós vamos mudar. Porque não sou eu sozinho. E já está vindo gente. Quando você tem uma ideia que as pessoas percebem que é para o bem de todos, aparecem os amigos. Lembra que eu falei no começo que o Senhor Jesus começou? Eu não sou. Não estou fazendo comparação. Presta atenção. E aí, o pessoal está falando na internet que o Genival estava se comparando com o Senhor Jesus. Mas não é isso. Mas ele deu os exemplos para a gente seguir. Mas ele deu um exemplo. Falou: comece. Você tem um projeto? Comece. Ele começou a sua jornada sozinho. Depois foi entrando Pedro, foi entrando João, foi entrando... E foi entrando os discípulos. Os projetos não são diferentes. A gente tem a ideia sozinho pelas madrugadas e vai entrando pessoal. Primeiro é que entra a Miriam de manhã cedo, né? Uhum. Que eu falo para ela, tem mais um projeto aí. Aí vai entrando um, vai entrando outro, e vai entrando... E chego aqui de manhã cedo... olha, Lenin, maravilhoso programa. Obrigado, meu irmão. Tamo junto. Pode colocar o nome da sua empresa aí, o pessoal ficar conhecendo. Colocou, Terra Lins. Terra Lins. E outra coisa, quando você as pessoas vão ajudando. E o que é isso? Existe o Sebrae. Existe o Sebrae. Já fiz vários cursos no Sebrae, vários programas no Sebrae. Aprendi muito. Tem a Fundação Bradesco até aqui. Fundação Bradesco, tem vários cursos. Falou pra gente. Isso. Só que o que é SBDC? É um centro de... Nós estamos criando aqui no Alphaville
um centro de desenvolvimento de pequenos negócios. Um centro de desenvolvimento de pequeno negócio. Nós estamos criando um centro de desenvolvimento. O que que é? Você que tem uma ideia. Bom dia, Ricardo, bom dia, meu irmão. Como você está? Seja bem-vindo ao podcast Café com Sucesso. Enquanto eu vou falando com vocês, eu vou mandar mais umas mensagens aqui para o pessoal ir entrando aqui, que o negócio hoje está bom, tá? O que é esse centro de desenvolvimento? Você tem uma ideia de empresa, certo? É um centro de treinamento, né, amor? É um centro de treinamento. Isso, treinamento de empresários. Nós vamos preparar as empresas, pequenos e grandes negócios, com nosso conhecimento. Eu vou falar um pouco do meu currículo. Eu tenho 35 anos de vendas, mais de 17 mil horas de curso de vendas e negociação. Sou formado em Master Coach, mas não é só e eu. E 12 anos de contabilidade. E 12 anos de contabilidade. Só que assim, não sou só eu que vou entrar nesse negócio. Porque nós não dá conta. É. E esse sem desenvolvimento é para poder treinar as pessoas, porque assim, tem muitas pessoas que não sabem vender, então tem um vendedor para ajudar eles a venderem. Tem muita gente que abre empresa e não consegue tirar as licenças. Vai ter um centro de treinamento lá para poder te auxiliar o que, que é uma licença. E é assim por diante. Então, não vai ser. Tem gente que não consegue gerir suas pessoas. O Ricardo já tá falando, quero fazer parte desse projeto. Tá vendo, meu irmão? É só lançar. As pessoas estão com o coração aberto. Então, é um centro de desenvolvimento para pequenos negócios. Ou seja, pega. Ah, eu não sei vender. Não sei gerir pessoas. Não sei. Só que assim, às vezes você vai fazer uma mentoria muito caro, as pessoas não conseguem pagar. Então faz os pequenos treinamentos. Faz os pequenos treinamentos. Pega. Ah, não sei vender. Nós vamos ensinar. Esse centro vai ensinar você a vender. Ah, não sei negociar. Esse centro de treinamento vai. Já tá. Já é aqui no Alphaville, tá? Vai começar ali na Alameda Araguaia, 750. Já não tá sei lá. Mexer com o financeiro. Ah, não sei. Vou montar um negócio. Eu não sei mexer com o financeiro. Esse centro de treinamento vai ajudar. Você. Olha lá, olha lá, a Reginaldo falou: se coubesse todo. Nossa, eu tô falando pra você, meu irmão. Claro que os caras. Meu, é só lançar. Os coração, meu, os coração tá grande. Vamos começar a marcar essas reuniões já pra né, começar a colocar o negócio pra andar. Gente, ou seja, vamos pegar os pequenos empresários, nem só daqui, que terá treinamento online também, e vamos fazer uma comunidade, comunidade mesmo. Para que todos cresçam. Então, centro de treinamento. Ah, não sei vender. A gente vai ensinar você a vender. Vai abrir um negócio. Quais são suas dúvidas? As pessoas que vão fazer parte desse movimento. Vai treinar as pessoas. E não vai só deixar... Porque a pessoa vai lá, faz um curso e fica abandonado. E depois ela esquece. Só que você tem que estar sempre alimentando aqui dentro. O empresário, ele tem que estar sempre sendo alimentado com pequenas gotas de alegria, de poder e tá monitorando. Por isso que não é uma pessoa só não consegue fazer isso. Então, esse SBDC, Centro de Desenvolvimento de Empresário, esse nome é inglês, você já viu que eu fiz aí um prajozinho aí. e assim. Mas quando... isso aí é aprender a ver as coisas com interesse, né? Sim. Porque você olha alguma coisa e fala: opa, peraí, isso aí eu posso adaptar pra minha realidade. Posso adaptar para o meu negócio. O que, que, de repente, isso aí se enquadra? Que nem o pessoal está assistindo o podcast aqui, está vendo as dicas, está começando a aprender alguma coisa ou outra, vai e coloca na sua vida, no seu negócio, para poder desenvolver. Que nem o Genivaldo, ele olhou alguma coisa e falou: opa, peraí, isso aí eu posso me adaptar. E outra coisa, aprendeu? Aplica. E qual que é a missão forte desse projeto? Transbordo. É transbordar, porque o que você aprender, você tem que transbordar e as pessoas que vão fazer parte desse projeto vai ter isso bem em mente, que eles têm a obrigação de transbordar na vida das pessoas. É isso aí. Transbordar. Ah, aprendi. O meu coração ferveu, está lançado. Rui, o outro que está em português para ficar mais fácil para as pessoas. Já tá na tela. Já tá na tela? Ele não apareceu pra mim. É, deu delay. Tem um delayzinho aí. É, isso aí mesmo. Isso. CDPN.
Eita, esse PDF aqui é muito bom. É isso, CDPN. Vocês estão vendo aí? Cadê aqui? Vou colocar um negócio maior aqui. Dudinha parou de comentar. Ah, meu Deus, eu fico triste quando a Duda para de comentar, sabia? Tá só Camila, Juliano. Ah, não, a Duda tá aqui, Maria Eduarda. Ah, Dudinha, você acha que a Dudinha não vai comentar a minha herdeira? Tá aparecendo aí, Luiz? Centro de Desenvolvimento Pequeno Negócio? Sim. Aí, ó. Tá. E faz parte. São esses dois projetos que a gente vai lançar. Vocês estão vendo que são dois. As letras mudam. Porque um é Centro de Desenvolvimento. E agora é o Centro de Desenvolvimento Pequenos Negócios. Então, assim, a gente vamos começar a ir nas lojas das pessoas. É realmente o que eles precisam. Não é lançar uma série, Rui, a semana que vem? Ah, um vai ser geral e o outro vai ser em loco? Isso. Ah. Nós vamos lançar uma série a semana que vem, Rui, que chama assim... Divulgando o meu negócio. Entendeu, Rui? Divulgando o meu negócio, legal, hein? Que nós... Já marca aí o nome. Já aí, é, tá? Parceria isso aí com a MR Emoções, né? MR Emoções. Divulgando o meu negócio. O que a gente vai fazer? A gente vamos em alguns estabelecimentos... Vamos gravar o ambiente da pessoa, o local, e vamos contar um pouco da história do empresário. Igual nós fazemos aqui no podcast, só que nós vamos mostrar como ele começou, mostrar por dentro dos bastidores. Vai ser lançado aqui no podcast, tá? Então você que tem negócio e tá nos assistindo, já vai falando eu quero, que a gente vai fazer isso. Então você entendeu por que, que hoje tá eu e a Dona Miriam, hoje que a gente precisava passar essas informações para vocês, esses lançamentos. Então você que é empresário, que nos assiste, você que tem negócio, que está nos assistindo, já vai se preparando, porque a máquina já está, o avião já está no aeroporto. O avião, e você pode ser os próximos, e os passageiros, eles já estão sendo embarcados. Uau. E já, o comandante vai falar: senhores passageiros, seja bem-vindo à evolução empresarial. Senhores passageiros, a sua empresa jamais será a mesma. Se preparem, porque... Clube Café com Sucesso, desenvolvimento empresarial e desenvolvimento de pequenos negócios nasceu com a missão de transformar, porque eu lembro que um dia eu queria algumas coisas, mudança, falar não tem condições, mas já que Deus, o Paulinho falou, já estou comprando a minha passagem. Forte, hein? E vamos embarcar, porque esse avião estará escrito na frase dele, na cauda e na frente: avião do sucesso. Venha comigo, venha conosco, vem com a gente embarcar nessa viagem rumo à transformação empresarial. Senhores passageiros, empresário e empresárias de sucesso, está lançado os maiores projetos empresarial de São Paulo, Barueri. E avião vai ser pouco, logo seu foguete. Estamos juntos? Vamos que vamos. Pessoal, falando sobre... saindo daqui daqui a pouquinho... Logo está aí. Saindo daqui já estou indo para o curso de PNL. Uhum. Vocês querem vender bastante? É bom vocês... Presta atenção nessa dica aqui. Quando vocês for vender, você tem que prestar atenção. Existem três tipos de pessoa: visual, auditivo e sinestésico. Você vê que eu sempre estou falando aqui. Vocês estão me ouvindo, vocês estão nos assistindo, vocês estão nos vendo, vocês que estão nos sentindo a minha voz. É que a gente tenta falar com as três linguagens de pessoas diferentes. E se você quer que a tua empresa cresça de verdade, você tem que aprender a falar com esses três tipos de pessoa.
Porque às vezes, se você está falando com a pessoa auditivo, você tem que falar de uma maneira. Se você está falando com a pessoa visual, é de outra maneira. Por exemplo, você vai vender um apartamento com uma pessoa, se você não conhece o mapa dela, você tem que falar: olha que apartamento lindo, sinta-se na sua casa. É, e é bom sempre aprender a ouvir, né, Gê? Ouvir. Porque as pessoas dão sinais, né? A pessoa chega para você: olha, eu quero um apartamento onde está bem localizado. Fala: então, peraí. A pessoa não quer se sentir confortável dentro do apartamento. Ela não quer que a paisagem seja linda. Ela é uma pessoa que é visual. A pessoa quer uma coisa fácil, prática. Então, ela já te falou qual é a linguagem dela. Então, se você aprender a ouvir, você começa a aprender a estudar as pessoas, né? Vou dar 5 dicas de vendas aqui agora, Rui. Se quiser participar, pode ficar à vontade, tá, Rui? 5 dicas de vendas para você vender para todos os negócios. Um brinde aqui que eu vou dar para você, da Escola do Vendedor Top 10. Primeira dica: venda valor e não venda produto ou serviço. Já sabe, né? Você tem que vender valor, não venda produto nem serviço. Você tem que colocar valor. A pessoa tem que enxergar valor no que você está vendendo. Seja casa, seja o Paulinho que vende pipa, nós que vendemos serviço de contabilidade, nosso amigo que vende terra. Na verdade, não vende terra, ele vende crescimento de uma planta. Sim. Vende um jardim bonito. Pessoa, isso é muito importante. Lembrando sempre da linguagem do próximo, né? Da linguagem do próximo. A segunda dica é: faça pergunta. Lembra que eu falei no começo do programa, do podcast, o que muda o mundo não são a resposta, são as perguntas. Porque quando você faz uma pergunta errada, a resposta vem errada. Então, assim, aprenda a fazer pergunta. Você vai vender 10 vezes mais. Opa! Seja flexível. Aprenda a ser flexível. Saber a hora de ir, a hora de voltar, a hora de ficar calado. Precisar dar uma voltinha lá, dê uma voltinha, tomar um sorvete. Seja flexível. Terceira dica: seja flexível. Entender o seu cliente, o dia como que ele está, a temperamento como ele está, se ele está bem. Você tem que saber fazer leitura do teu cliente. Tem cliente que é igual o Genivaldo, que vai lá no lugar: ah, eu quero um sapato assim e assim. Se você me trazer 10 sapatos, eu não vou comprar. É bem assim mesmo. E tem uns que falam assim: ah, eu estou indeciso, o que você me sugere? Aí você tem que trazer 10 sapatos. Então seja flexível, né? É. Saiba a lidar com objeção. Às vezes o cliente está falando não. Não, ele não está falando não. Ele só está esperando você mostrar o produto verdadeiro para ele. Aprenda. Aprenda a lidar com objeção. E a outra: use gatilhos mentais para gerar conexão. Rapó, pessoal. Rapó não é espelhamento. Você não tem que ficar imitando ninguém, não. É criar conexão. Chegou, cria a conexão com o teu cliente, com o teu parceiro. Lá você vai vender para ele. Criar conexão é ter os mesmos gostos que a pessoa. Gosto. Alguma coisa vai te atrair nela, né? Mas é onde você tem que ser flexível. Porque às vezes vai um palmeirense e um corintiano fazer negócio. É, os dois não gostam do mesmo time, mas gostam de futebol. Mas gosta de futebol. Se você for falar mal do time dele, ele não vai comprar de você. É por isso que você tem que ser inteligente. E às vezes nem entrar no mesmo rumo que conecta, mas isso. Tem que encontrar outra coisa. Outra, tem que achar. Futebol já não é um ponto em comum entre vocês. Porque vocês vão falar mal e vão sair briga. Uhum. Então você tem que buscar outro ponto em comum. Chegou lá, vi um cachorrinho. Foca no cachorrinho, cachorrinho bonitinho, eu tenho lá em casa também. Aí muda, você tem que saber fazer o negócio acontecer, criar rapó. Hoje nós estamos, daqui a pouco estou indo. Rapaz, em 2 minutinhos ele deu uma resumida. Imagina quando chegar o podcast, papo com o vendedor ou papo de vendedor? Papo com o vendedor. É verdade, né, Rui? Tava esquecendo. Vocês que estão... Cara, vocês que acham... Vou falar pra vocês, isso aí não é só vocês que estão ansiosos, não. Tem de gente perguntando quando começa. Cara, deixa eu te falar. Vocês que estão aqui, vocês se acham vendedor? Eu sou vendedor. Eu estou em busca de um grande vendedor. Um cara bom. Vocês estão nos assistindo, mas tem que ser um cara bom. Tem que vir aqui ajudar, né? Porque... Pra estreia do primeiro programa Papo com o Vendedor. Eita. Vamos lançar uma enquete, Rui, essa semana. Mas aí o povo vai mandar tudo, você tem que ser outro. O quê? Um cara bom de vendas, outro que não seja Genivaldo. Não, o cara que vai ser entrevistado comigo, por mim. Porque as perguntas que eu vou fazer, o cara tem que vir com coração. Então você que se acha vendedor, eu sou vendedor, ou conhece um grande vendedor, essa semana nós vamos lançar uma enquete aqui, Rui, no Instagram. E no podcast aqui também. Será em abril?
Em abril? É em abril, né? Já tá agora em abril. Finalizou março. Vamos só selecionar o primeiro grande vendedor que vai vir aqui. Vai ser sabatinado. Sabatinado? Interrogado. Ah. Eu quero ver mesmo, quero extrair até... Caramba. Então você que se acha vendedor, já vai falando, eu sou vendedor, e vai lá no Instagram. Escola do Vendedor. Escola do Vendedor Top 10. Que eu quero um vendedor top 10 aqui para estrear esse programa comigo. Manda o arroba lá do Instagram. Consegue mandar o arroba aí, Rui? Não, arroba da pessoa que... manda o arroba. Você tem um fulano aqui que é um bom vendedor. A gente vamos fazer uma pré-entrevista com ele, Rui. Porque o programa promete. Eita. Quebrando objeções. Quebrando objeções. Só não vale vender pro Genival, tá? Não. O cara vai ter que fazer uma venda aqui ao... Vai fazer uma venda aqui ao vivo. Ó, Paulo Nathanael, eu sou solucionador de problemas dos meus clientes. Olha lá, ó, já manda aí que nós vamos... Vai ser um papo com o vendedor, hein? Vai causar, tá? Vai causar porque... Vai causar porque esse programa vai... Pessoal, o podcast dessa semana... Vocês entenderam o que nós vamos fazer? Clube Café com Sucesso. Desenvolvimento empresarial. Desenvolvimento pequeno negócio. Então está lançado esse projeto. Rui já está fazendo arte ali. O site já está pronto essa semana, não está, Rui? Os que faltam lá no Café com Sucesso, né, Diogo, está pronto, não está? Está pronto. E o Instituto? Ah, tá no comentário aí, ó. Se você é vendedor... Coloca o seu arroba no perfil. Isso, vamos lançar um desafio essa semana. Escola do Vendedor Top 10. Vamos lançar um desafio essa semana do maior vendedor de Alphaville. Já segue lá também, Genivaldo, que sempre tá fazendo live muito boa. E outra coisa, eu tô animado. Eita. Sabe o que nós vamos lançar esse ano, Rui? Vendedor Top 10. Barueri. Nós vamos lançar... O que vai ser o vendedor top 10? Nós vamos lançar um concurso do melhor vendedor de Barueri. Ah! Aí, de vantagem. Troféu vendedor. Legal. Troféu vendedor. Essa daí gostei. Troféu vendedor. Tá lançado. Vocês, de primeira mão... vocês viram como que cria negócio? É só colocar... Aí depois eu ouço o pessoal falando, não tenho ideia. Então, tem um milhão de ideia aí no podcast, olha aí, gente. Um milhão aí, ó, fácil. Troféu vendedor, Barueri região. Barueri região. Isso, São Paulo. Com premiação e tudo. Com premiação, vai ser ao vivo. Evento. Troféu vendedor Barueri 2024. A gente gosta de evento. E você que é vendedor, já vai pegando seu seguidor aí, porque vai ser por votação. Já prepara, já vê o que precisa, Rui, para nós. Já tá lançado aqui agora. Troféu Vendedor Barueri, São Paulo e região 2024. Aproveitar esses arroba aí que o pessoal vai te mandar no Instagram, né? E fazer uma premiação deles. Fazer uma premiação. Vai ter premiação, vai ter brinde. E olha que eu vou sortear um negócio bom nisso, pro melhor vendedor. O campeão. Olha. Campeão. Eu quero ver. Então vamos ver. Escola do Vendedor Top 10 está lançando Troféu Vendedor 2024. Seja vendedor de loja, vendedor de carro, vendedor de pipa, vendedor de apartamento, vendedor. Você vende. Vendedor de serviço, de comércio. Não, vendedor de sogra. Pode vender a sogra também, só não pode vender a mulher, né? Eu vou completar esse seu o prêmio aí, então. O vendedor que ganhar ainda ganha uma landing page por um ano gratuita. Olha, você que vai ganhar uma landing page gratuita e uma mentoria. E vai ter mentoria, vou dar mentoria também pro cara. Então tá lançado Troféu Vendedor 2024. É isso aí. Semana no Instagram vai bombar, tá bom? Mira, consideração final.
Isso aí, gente. Hoje um podcast cheio de rico de informações. Não esqueceu o sorteio, que tá preparado. Ah, o sorteio, gente, sorteio. Vamos dar mais um minuto aqui pro pessoal comentar. Vamos lá, comentando. Deixa a Miriam fazer as considerações dela. Considera aí, Miriam. Vamos pro sorteio. Considera aí, Miriam. É isso aí, gente. Aproveita as dicas que foi dada hoje, dada em outro podcast também. E olha que vamos esperar aí ver essas histórias aí contadas. Eu me interessei nesse história das empresas em loco, mostrar as dificuldades, os conhecimentos dela. E é isso aí, gente. Então vamos aproveitar essas informações para poder colocar na nossa vida, seja você empreendedor, seja você não empreendedor, ou você empreendedor no CNPJ do próximo também, né? Que a gente pensa que empreendedor é só aquele que abre empresa e mete a cara. Mas não, você todo dia que você acorda, vai lá, ajuda o empreendedor a crescer, ou ajuda as empresas a crescer, você também está crescendo junto, né? E você, que é empreendedor, que está com seus colaboradores ajudando você a crescer, olhe para eles também com carinho e cresça junto com eles também, tá? É isso aí. Temos 4 sorteios. Dois sorteios de R$50. É. Tem uma pipa. E uma escova hidratação. Nós estamos em 3 pessoas aqui. Qual que nós sorteia primeiro, Rui e Miriam? Eu acho melhor fazer do jeito que eu falei. Porque bom, se for pra Bahia a escova hidratação, aí ela já ganha como o Pix, né? E aí a pessoa que tá aqui não vai conseguir ganhar a escova hidratação. Tá, então vamos lá. Exato. Vamos sortear agora ou a escova ou R$50. Isso. Se for pra São Paulo, Barueri aqui é região, é a escova. Isso. Se sair pra Bahia, é R$50. Outro estado, que tem vários estados aqui comentando, é os R$50. E a mesma certo, coisa com a pipa. Maravilha. Né? Vamos lá? Vamos de sorteio, então. Vamos de sorteio. Quem não comentou, perdeu. Ixi, eu esqueci de comentar. Em 5, 4, 3, 2, 1. Camila Souza é a primeira ganhadora. Camila Souza, então, vai ganhar. E não repete, né, Gi? Não repete. Já ganhou R$50. Olha lá aí, pessoal. Atenção nas regras. Não vai repetir o nome. Não vai repetir viu? O nome, tá? Meu nome tá aqui e já ganhou. Agora, novamente, Rui, ou R$50, se for para São Paulo, se for para outro estado, vai continuar a mesma regra, valendo. Isso, ou a escova, né? Ou a escova, vai lá de novo. Então vamos lá, escova de cabelo com a hidratação ou R$50 se for outro estado. Isso. Em 5, 4, 3, 2, 1, Maria Eduarda Jesus Souza. Eita, tô tudo na família. Maria Eduarda nem precisa desse dinheiro, né? Não, é. Agora, Rui, não tem jeito. Agora tem. Agora vamos. Agora vamos, escova. Agora vamos primeiro a pipa. Vamos primeiro a pipa. Do Paulinho. O rei vamos da pipa. Lá. Vamos lá pro rei da pipa. Todo mundo ficou zoando porque eu não soltei, mas enfim. Em 5, 4, 3, 2, 1. Essa Camila é a Camila Souza também. É, só tem ela uma Camila. Ela não vale. Vamos sortear novamente. Também ela é de outro estado. 4, 3, 2, 1. Maria Eduarda é a mesma, né? É a Eduarda mesma. É a mesma. Então vamos sortear novamente. 5, 4, 3, 2, 1. Camila, tá vendo aí, pessoal? Vocês têm que fazer igual a elas, pessoal. Ó, comentar mesmo. 5, 4, 3, 2, 1. Ju Rosa. Ju Rosa. Ó, uma pipa pro Antoniel. Pro Antoniel. Agora vamos na escova? Vamos de escova de cabelo e hidratação. 4, 3, 2, 1. Camila não vale, que é a mesma. Eita. Vamos novamente. Olha quantas oportunidades ela teve para ganhar isso. 1. Café com sucesso. Ganhou. Não. Miriam. Aí, ó. A Miriam vai ganhar. Ah, não. Aí é marmelada. Mas ela comentou, então, pessoal, vocês que não comentaram corretamente, hashtag seu nome, perdeu. É isso aí, pessoal. Camila já tá falando que não vale. Já começou os protestos aqui. Falando que não vale. Falando que não teve marmelada aqui, pessoal. Aqui Paulinho, é tudo... onde fica a sua loja mesmo? Acho que ele fica tá com aqui em Imperial. Imperial, né? Imperial.
Gente, sábado que vem tem mais novidade, temos algum. Sábado que vem tem convidado, tá? É que hoje nós precisamos fazer esses eventos aqui, diferenciado para vocês, esse lançamento. Mas sabe. Olha, a Maria Cléia tá falando, manda pra cunhada. Os protestos já começaram aqui. É, eu gosto de, eu não gosto de confusão, sabe? Não. Eu não gosto de... Olha, como eu faço pra pegar? Olha, a Pipa tá no escritório, ele é nosso cliente, tá, Juliana? A Pipa tá no escritório, a Pipa top, tá? É, o Antoniel vai ser diferente. É meu sobrinho, vai ser diferente do Rui. Vai ter infância, vai soltar pipa. Que o Rui não teve infância. Sábado que vem tem mais. Tá lançado os projetos. Agora eu preciso da ajuda de vocês. Divulgue. Ó, ele colocou o endereço, Paulinho, aqui, ó. Pra quem. É, Victor Wendel Zambrando. Ixi. Parque Imperial. Parque Imperial. Os projetos estão lançados. Agora é trabalhar, mão na massa, no arado. Conto com vocês. Já vão falando, eu quero. O pessoal falou, eu quero. Já chama lá no Instagram, no WhatsApp. Pra gente já começar a conversar. E começa a tocar esse projeto. Sabe que, Miriam, mais alguma coisa, querida? Não, é isso aí, gente. Sábado que vem tem mais. Café com sucesso. E já, papo com o vendedor. É isso. Tamo junto. Fica com Deus. Sucesso que você procura está dentro de você. Tchau. Tchau. Quase que eu falei sucesso procura está dentro de você.